Então, nós estamos aqui continuando a preparação da fogueira e eles explicam o seguinte. Eu achei lógico. Tudo que eu acho lógico eu sigo. A fogueira é formada como saia. A saia da mulher, que ela é que põe fogo no homem. E o homem acende o fogo. Hoje nós não temos uma presença masculina, mas como eu sou, pela numerologia eu domino par e ímpar e pude segurar o fogo, eu trabalho dos dois lados. Eu posso acender um fogo. Se tiver algum homem perto, eu não acendo, que não é bom para ele. Enfraquece o fogo dele. Então, aí eles colocam fogo debaixo da saia, que é a fogueirinha aqui, ó. É um simbolismo deles, eu não vou contestar, adorei a história, tem lógica. E eles entregam o fogo, né, sagrado, nas 4 direções e acende a fogueira. Nós estamos aqui em torno da nossa fogueira xamânica, que essa família veio nos visitar e ela, a Jaqueline, veio buscar. Fala, Jaqueline. Eu vim aqui com muita fé na natureza, fé em Deus, no poder da natureza, que o Senhor Jesus vai abençoar e trazer a cura para minha mãe, para o meu irmão também, para toda a minha família que está precisando. Que a fogueira divina, esse fogo maravilhoso, essa fumaça vai elevar aos céus meu pensamento, meu pedido de cura para minha família, para minha mãe, vai trazer para minha mãe, para o meu irmão, para toda a minha família, essa bênção que é a cura, dá saúde para todos eles, para todos nós e para essa casa maravilhosa. Bom, ela expressou o que ela pede, mas não é agora não. A fumaça é só quando nós botar as ervas. Sim. Então, eu pergunto a vocês, eu vou curar a mãe da Jaqueline? Não. A fogueira vai curar? Não. Também não. A Jaqueline, ela andou 1,5 km com essas criancinhas e chegou aqui. Por favor. Aí, lá na Bíblia está, Jesus não curou a mulher, ele falou para ela, mulher, a sua fé te curou. Sim. Então, é a fé da Jaqueline que vai curar a mãezinha dela, que teve um acidente vascular, sei lá o quê. Teve um acidente aí na vida. Sim. De que forma? A fé, o fogo queima, mas nós precisamos alimentá-lo. Sim. A água está limpando ali, ó, a corrente sanguínea da mãe dela. E através da minha formação, senão ela não ia saber como fazer. Então, todos nós, a criança linda, filma ela, por favor. O menino lindo também, que está ali, ó, cheio de sangue ácido na perna. Incomodado com os Jaqueline mosquitos. e eu, e o fogo e a espiga. Então, nós vamos natureza. abrir essa espiga e fazer um elo de ligação entre a cura da Jaqueline, o milho é amarelo, né? Ele está ligado ao sol, o verde da saúde, ela está falando aqui para mim. Então ninguém vai curar a mãe da Jaqueline. É a Jaqueline mesmo com a sua fé, né, em Jesus, na natureza, no fogo, no caminhar dela, na boa vontade dela. Amém. Ela já plantou a árvorezinha ali para ela vir cuidar. Então nós vamos agora, Samira, hoje nós temos até uma filmadora. Nós vamos rasgar essa palhinha aqui. Tá difícil aí de ficar? Planta o pé, igual fazendo a postura de cagar no mato. Ó, cada um vai fazer um pouquinho assim e nós vamos oferecer aos donos lá da floresta que gostam do milho, né? O milho é um A natureza. É trigo, é milho, né? Essas coisas. Então Todo, você vai rasgar. tudo de bom a gente vai pedir. Você aí. vai. Não, para de fazer pedido. Ninguém vai pedir nada. Não. Você só vai agradecer. Só Vai agradecer. rasgando, vai rasgando. Essa fogueira é feita para agradecer, todo mundo sempre está pedindo alguma coisa. Tem que agradecer só a oportunidade de estar aqui. Sim.
porque é raro a gente conseguir fazer um fogo sagrado. E ele está respondendo, ó, tudo que a gente fala, ele vai e levanta a labareda. Só gratidão. Isso, agora você passa para o Johnny, ele vai rasgar também. E essa fogueira a gente não pede nada, porque a gente já tem tudo. Só de estar aqui, acabou barato. Quando ela estiver com as brasas, nós vamos fazer a figura da lua nova, voltada para o sol, que hoje é lua nova, e vamos jogar as ervas, colocar nossa cabeça na terra, que é a mãe, e agradecer. Amém. Agora, bom, Vai, tu. nós não sabíamos que ia ter essa presença tão maravilhosa de um homem. Ó, o homem agora está raro, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5 mulheres e um homem, problema dele. Aí eu vou oferecer o chapéu, aquele que eu disse que é panamenho, mas é horroroso. Mas é um chapéu que a gente representa a sabedoria, os antigos, né? Ele vai sentar lá no trono, encostar lá na árvore, não pula a fogueira não, passa pelo lado de lá. Eu cedi o meu lugar para ele, por quê? Eu sou uma índia, né? Então, ele é um velho. Olha que coisa mais fofa. Isso, velho sem cachimbo, sem cajado. Ai, socorro, fiquei tão entusiasmada que tremei aqui mesmo. Então, o que nós vamos fazer? A Esther Vitória está batendo a batida do coração. O fogo respondeu que nós fizemos certo de botar um homem com chapéu. Já teve outro homem aqui chamado Zezinho, né? Foi o Zezinho. E é a terceira vez que a gente faz uma fogueira dessa. A nível assim de grupo. Tanto é que não é uma coisa corriqueira, né? Uma coisa linda. Aqui está o nosso presente para quem quiser aceitar na natureza, né? A árvore está cheia de maracujá, embora não deixe para filmar, né? E vamos por aí. Ó a resposta do fogo. Então, se eu pudesse assar para nós comer, eu não sei se pode. Eu acho que não. E graças a Deus, ó, no último ritual, a Benedita tinha morrido, minha galinha estava muito triste. E eu fui lá na mata e falei, ó, achei o coração partido. Olha. Eu achei essa pedra, encontrei essa pedra lá. Como a mãe dela teve um problema de coração, quem sabe partiu o problema e a gente bota o problema lá, se essa pedra ficar vermelha, aí a gente já resolveu. Me empresta um... Não, tá bom. Eu não aprendi nada disso, eu só aprendi a fazer a fogueira. As coisas que acontecem durante a fogueira é porque tem que acontecer. Tô amando a gente ter um velho novo aqui. Tudo que eu gosto. Bom, a Jaqueline é uma Não, fofa. lidar com a natureza. E antigamente nós fazíamos festa cigana, mas aqui nesse lugar eu nunca consegui fazer a festa cigana. Mas a Jaqueline ia estar vestida de cigana. Aqui tem uma com uma saia de cigana, mas não quer aparecer, tá certo, deixa ela no canto dela. E a Jaqueline disse que ganhou na subida essa bromelinha cor-de-rosa. Linda! Que aqui a Lohana, que é a diretora da parte da yoga, ela é rosa, é a harmonia, né? A junção do vermelho com o branco. Então, mais um recadinho aí. Isso, eu vou deixar ela aqui. Vou dar a panorâmica aqui. O velhinho lá. Cadê? Olha, o nome dessa menininha é Esther Vitória, quer dizer, até o pessoal lá do rei, da época do Jerusalém, né? O rei Assuero, tá aqui hoje, o negócio tá bom. Aqui nós fizemos a abertura dos canais, né? Todo mundo cheirou aqui alfazema, erva doce, alecrim e botamos nesse saquinho. Tudo que tinha aqui, eu não comprei dessa vez. Você trouxe essa aqui, né? Qual é essa? É macela
e alecrim? Então, ela trouxe Marcela e alecrim nós já tínhamos. Marcelinha não tinha, só a galinha que chama Marcelinha. Então, agora nós vamos fazer, quando cada um cheirou, né? Abriu os canais, conversou com Deus. E agora eu vou fazer a lua nova, né? E nós vamos jogar as ervas. Mas antes eu vou falar aqui uma coisa, porque o antepassado na nossa vida é uma coisa muito importante. E a minha mãe, ela me deu essa cestinha de um homem que estava passando lá na estrada, lá no interior, para ajudar o moço. E a única lembrança que eu tenho da minha mãe é essa cestinha que eu guardo das ervazinhas. Meu respeito à dona Judite, que me trouxe para a terra, me deu mamar durante 5 anos e está no céu. Tá? Bom, agora começa por mim, que eu sou a chefe aqui do galinheiro, para eles também saberem o que vai fazer. Nós juntamos todas as ervas, para não ficar jogando uma por uma, e essa fumaça cheirosa, como eu já expliquei na outra fogueira, como Deus é limpinho, Ele aceita. E eles colocam a cabeça na mãe, aqui na terra. E agradecemos por mais um mês que nós estamos vivos. Por mais uma lua que nós viemos nascer, né? E agradecemos por estar vivos, por ter inteligência, por poder fazer uma fogueira, por poder estar com esses amigos aqui. Graças a Deus pelas sabedorias que nos passaram, né? Quem quer ser o próximo, Jaqueline? Sim. Guarda o punhadinho para os outros, hein, Gana? É uma delícia esse cheiro, né? Nossa, que cheiro maravilhoso. É, agora põe sua cabeça no chão e fala, agradece a Deus. Quem pedir alguma coisa, eu vou ficar obrigado. Obrigada, Mãe Natureza. Obrigada por tudo. Só gratidão à Mãe Natureza, a Deus, ao Senhor Jesus. E a crença de que cada dia eu tenha mais a agradecer. Oxe, achei que era chuva. Oxi! Dá um punhadinho, olha o tempo do vídeo, gente, é rápido. Tem que ser rápido, filho. Pisetinho. Jaqueline, vem lá. Você tem que abaixar e fazer. Bota a cabeça na terra, bota lá no negocinho da lua nova. Não é delícia? É, cheirosinho. Agora bota a cabeça no chão e agora. Vai lá, é cabecinha linda, né? Já pode levantar. Deixa a menina agradecer à vontade. É? Deixa ela sabe da vida. O problema, o outro pulou a fogueira lá, até matou mesmo. Não pode. Vamos lá. Aí depois já termina aqui. Ah, esse fogo tá mais cheiroso. Meu Deus. Isso, agora, Samira, Vitorina, dá esse livro aqui para ele. Ou você quer mais pequenininha? Tá. Aí você derrama o final e você faz uma apanhada
as artérias da mãe dela. Então, posso falar? Sobrou ali, né? E nós estamos fazendo mais fumaça cheirosa. A Jaqueline, que veio buscar a cura da mãe dela, né? Tá ali lavando uma artéria, né, Jaqueline? Sim, Ela tá lavando a vala como se fosse a artéria da mãe dela. representando, né? Eu estou tocando o tambor do coração. O vovô tá ali se coçando. Quer ficar do meu lado? Eu gosto tanto de criança. Não, Vai lá. você é cineasta. Quem tinha caboclo Ana Branca era minha avó. A sua avó tinha o caboclo Ana Branca. Como vocês já viram, aqui tá cheio de índio hoje. Então eu vou encerrar. Mas a minha avó era índia. Eu vou encerrar, né, agradecendo a oportunidade muito rara. É muito raro que nós façamos essa fogueira aqui, gente. Assim, com o vovô sentado ali no banco só essa vez, né? O milho ali está lindo, eu adorei. Aqui nós não planejamos nada, não temos ritual igual bolo, faz isso, faz aquilo. Nós fazemos o que o coração pede. E é por isso que eu digo, fé, né? Eu não imaginei que seria, nem a Jaqueline hoje, que eu estivesse sozinha. Então, fracassado é quem não tenta andar com fé. Eu vou, não pode. Não pode falhar. Não pode falhar. Todo mundo cruzando. Andar com fé, eu vou. Café não pode Falhar. Cruza aí isso. Andar com fé, eu vou. Café não pode falhar. Você fez esse vídeo de eu abraçando a menininha? Acho que não. Falhar.